Fala nação, quem tá falando é o Lucas Lourenço, tenho 21 anos e cheguei aqui no Fogão. Cara, duas semanas muito boas de trabalho, né? Pegado, treinando em dois períodos. Meus companheiros me receberam da melhor forma possível, tô bem à vontade e a gente tem tudo pra fazer uma grande temporada.